Aí, pessoal, mais um vídeo aí, mano. Essa caixa aqui. Hã? Isso aqui é relíquia, caralho. Isso aqui é poucos, hein? Poucos e raros. Vamos ver o que tem dentro. Porra, viado. Você é louco. Ah, você é louco, pai. Na tag. Só quem conhece sabe, hein, mano. Isso aqui tem quantos anos já, hein, mano? 10, 11, 12 anos? Hã? Você é louco, papai? Só tem uma fonte só, mas se você quiser saber aí, mano, segue no Insta lá. Eu vou passar a fonte pra vocês aí, mano. Não tem todos os números, tá ligado? Mas o bagulho é o puro. Puro. É só pra coleção, hein? Hã? Marcha no que é, pai. Marcha. Tiff 2. Tamo junto.